Gente, diga-me também que estou estranho. Minima custou um peso de 10. Espreme-me a formula, vacina, me disse, salsicha X, de cópia da tabela para equilíbrio, deixou-me só para doar chá. Me disse, vem, salita, vê se está também. Até não, bem, para fazer o que também lê, bem a tabela. Número e meia cópia, vê se assim é enigma. Que andou para a lua. Até, não sei nem do que me cópia, para a minha vida, até do pago é meu peixinho dele. Peixinho. Não sei do que me cópia, mas não sei do que me do Libra, até do pago é meu peixinho, chumzinho de. Não sei do que me 3 Libra, do que pago é meu peixinho, chumzinho 3. Não, pronto, peixe. Era 3. E que chumerá? Não sei dobrei x libra, para não morrer cópia da minha x, nem tudo é para pagar o peixe era x. Peixe de x. Para a formula, que esprei varacina, dormir, não morrer cópia da. Só se isso é bem que vai te pagar agora, não te atiou. Saia, não sei se assim é bem que deixo no MSA. Saia, balas, paste in ticks. Para que este não funcione, que esta dá no meio a fórmula. Para esta, que isto funcione, forma subsilão, balas, me, que, Rx. Que, Rx. Que sai fora. Que é o negócio então nesta pesquisa. Tem cá e que esteja. Gene, sana dietas, dessa desta automática. Até essa é dietas. Mas, já estou aqui, o que é gene, sana dietas. Que eu estou aqui. Gene, sai lei. Doutor Paguano, nesse problema de cópia. Até, nós não sabemos quando vem ter exito. Dieta, é do que me pesquisa, é dieta. Malas, isso mesmo. Enfim, não sei nem do problema de cópia, vou te pagar, isso mesmo. Não sei do problema de estátua de medidas, interessa é estátua de medidas. Malas, não tem, peixinho, é estátua de medidas. Malas, é que tu, não sei bem, mas tu chumzinho, já, creme chumzinho, estátua de medidas, é peixinho. O que somos a mais zero, somos a então, pensa esta a 30 pés, pensa em Trenderman, pensa em minha pés de 3, T. Também isto é um detector do zero. E de que é minha pés de 3? A balas mete a minha pés de 3. Vamos ter na sexta a primeira, a balas mete a minha pés de 3. Para mim, nem que sai formule, nem multigame. Só assim é a língua que eu pago moi-me para o número de cópias de tabuleiro. Cá de plano, ela me diga mais que eu gostei.